Tá aí, meus amigos do canal Amantes Caça e Pesca. Aqui eu, quem fala é o Palmitinho. E mais uma vez pra vocês agora, começando a chegar mais coisa pra mim, pra vocês, em primeira mão aqui, ó. Colete de pescador camuflado, pessoal. Ó, que colete bonito. Lembra que já tinha vindo o chapéu pra mim esses dias? Chapéuzão, ó. E agora, olha só, repara esse colete aqui, pessoal. Eu vou tirar para mostrar para vocês, ó. Vou tirar ele na mão aqui e vou dar os detalhes para vocês. O que, que é isso aqui, ó? Top, né? Ó. Ei, bolso não falta. Bolso dentro de bolso. Interessante esse colete aqui, ó. Você remove a parte das costas e guarda. Quer ficar mais arejado aí num dia muito quente, ó. Tá aí teu colete, ó. Vou dizer uma coisa pra vocês, pessoal. Esse site aqui, ó. Ó. Banggood. Tá de parabéns, ó. Dá um abraço de novo aí pra Madalena aqui. Tá me assessorando nessa parte aí, patrocinando o canal Amantes Caça e Pesca, que tá existindo por causa de você que tá assistindo esse vídeo agora. Você merece minha gratidão eterna, porque tu tá assistindo esse vídeo e você tá fazendo manter acesa o canal. E através do canal o sonho se realiza. Olha só, pessoal, olha que bonito isso aqui. Bonito e qualidade. Muito show de bola. Nossa, olha, tô impressionado com a qualidade desse produto aqui. Não tem muito o que falar, não sei elogiar, pessoal. Olha, sensacional. Eu vou deixar depois na descrição do vídeo para vocês acessar aí, ó, o site, para vocês fazerem a compra lá, se você gostou disso aqui. Um preço especial lá. Olha, eu cada vez que eu olho, gosto mais. Já gostei demais esse chapéu aqui. E agora combinando para fechar com chave de ouro. E tem mais coisa chegando por aí, pessoal. Aguardo nos próximos vídeos. Valeu!